Bom dia, mulheres maravilhosas. Hoje é 12 de junho, Dia dos Namorados. Vamos começar mais um vlog aqui. E começo já com o meu presente de Dia dos Namorados. Levanta a mão aí quem gosta de ganhar coisa para casa também, gente. Maridão me deu essa chaleira maravilhosa. Eu vou deixar o nomezinho aí na tela para vocês, tá? Ela é facilmente achada na internet, aí você vê o site que se enquadra mais ao seu bolso, ao seu frete, enfim. Mas aí eu vou deixar o modelinho aí pra vocês, tá bom? Olha, gente, que coisa linda. E eu já vou começar o dia fazendo um café. Não vai ter café pro Dia dos Namorados, né? Porque o marido está trabalhando, embora ele esteja trabalhando em home, ele fica bem concentradinho, então não dá pra ficar futucando ele, né? Vamos ver se mais tarde eu faço uma jantinha. Mas vamos começar o dia fazendo café e testando esta maravilhosidade. Gente, olha que legal. Ela ferve bem, ó. E a jarrinha dela é de vidro, ó. Tá vendo? Então tem que ter um pouquinho mais de cuidado, né? Mas achei legal, porque ó, dá pra você ver a água borbulhando bem. Depois eu faço uma resenha pra vocês, tá? Se vocês quiserem se interessarem. Aí eu faço aquele meu teste sincerão, sabe? E aí eu mostro pra vocês, mas eu tô muito feliz com o meu presente. Eu tinha a amarelinha da Cadence, vocês sabem, né? Só que, ó, tá vendo? Ela desliga sozinha. Aí a luz apagou. Só que ela era muito pequena, gente. Era 1 litro, né? Ela atendia a minha necessidade, tudo certinho. E aí eu desfiz dela. E aí nós compramos essa, né? É aquele presente do Dia dos Namorados daquele casal que o dinheiro é um só, sabe? Então, o marido, a gente fala, eu ganhei de presente de Dia dos Namorados, mas o dinheiro sai do bolso dos dois, né? E aí eu peguei e nós compramos essa. Ele falou, ah, você quer isso? Então vai isso, né? E é isso, gente. Tô muito feliz, muito satisfeita, porque assim, eu preciso muito de água quente durante o dia, né? Principalmente para esterilizar as coisas do Arthur. E como aqui em casa é gás encanado, gente, como o gás aumentou de preço, né? A gente pagava em média 130, R$ 135 de conta de gás. Esse mês veio quase 180, gente. Só o nosso é o chuveiro e o fogão, né? Só que assim, que nem o Cleiton falou, né? Às vezes, como a gente sai pra ir na feira, pra ir no mercado, então a gente toma banho toda vez que chega. Saiu na rua, toma banho. Saiu na rua, toma banho. Então, às vezes, a gente chega a tomar 3 banhos por dia. E isso também aumenta o consumo de gás, né? Por conta do chuveiro. Mesmo que seja um banho rápido, só pra limpar mesmo. Ô, Cookie! Cookie tá doido ali no quintal. Que foi, meu filho? Que tá acontecendo? E aí o gás aumentou bastante. Então a chaleira elétrica, essa aqui, ela esquenta 5 minutinhos, ela inteira, sabe? Quase 2 litros. Então às vezes eu preciso de água quente, eu tenho lá 2 litros rapidinho. E o consumo de energia, eu creio que não mude muito não, porque eu já tinha a minha desde 2016, quando lançou aquela primeirinha, eu já comprei. E aí eu usei ela por todo esse tempo, né? E aí agora eu peguei essa que é maior. E aí, já que eu ia pegar uma maior, eu pegava uma Rose Gold, né? E tão importante quanto eu mostrar ela pra vocês, eu vou deixar aqui embaixo o link, o link não, o nome do Instagram da moça que eu vi essa jarra, né? Ela postou bem bonito lá no Instagram dela, aí eu vi, gostei. Entrei em contato com ela, né? Perguntei se era boa, tal, se valia a pena. E aí eu comprei, então, né? Eu acho que a gente tem que dar crédito a quem tem. Então, eu vou deixar o Instagram dela aí pra vocês. Se vocês forem lá, gostarem, que eu creio que vocês vão gostar, fala que veio daqui pra dar uma forcinha pra mim também, né, gente? Pra ela ver que eu tô sendo grata pela resposta dela, né? E é isso aí. Agora eu vou passar meu cafezinho. Hoje eu vou mexer aqui na sala. Deixa o café passando aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui tem uns itens de limpeza. Eu vou falar baixinho que o Arthur tá dormindo, ó. Tá vendo, ó? A Karina tava aqui com ele, ela deve ter ido no quarto pegar alguma coisa. Aí, ó, tá vendo? Tá dormindo aqui no bebê conforto. Ele adora dormir ali, gente. Na verdade, de dia ele só dorme ali. Se colocar no berço, ele acorda. Ou no carrinho. Aí agora, ó, a gente montou ontem o cercadinho dele. Então eu vou ter que abrir a decoração da sala. Queria mudar? Não queria mudar. Porque eu tô muito satisfeita com esse modelinho que eu fiz aqui fechadinho e tal. Só que, na verdade, a prioridade é eles, né? Então, a gente tá precisando ter um cantinho pra ele, né? Pra ele poder brincar, sentar. A gente percebeu que ele sentou muito bem ali dentro. No chão ele tomba mais. E ali, não sei, acho que ele se sentiu mais seguro. E mesmo que ele tombe, ele
bate aqui na pontinha e não machuca, sabe? Gente, eu não sei o modelo desse cercadinho dele. A gente comprou na PB Kids. Na verdade, a gente não comprou ele. O meu cunhado deu um presente pra ele de quando ele nasceu. E ele já tinha. Então, aí a gente acabou trocando pelo cercadinho. Então, mas eu vou deixar aqui pra vocês. Foi comprado na loja PB Kids, lá do Shopping Anália Franco, tá? Então, eu vou precisar mexer nisso aqui hoje. Aí, o que, que eu vou fazer mais tarde? O marido vai chegar um pouquinho mais cedo? Vai chegar não, né? Ele está. Ele vai parar um pouco mais cedo de trabalhar hoje, que ele tem umas horas. E aí, eu vou pedir ajuda dele pra ele ficar com o Arthur. E eu mudar aqui. Eu não sei ainda, gente. De verdade, eu não decidi ainda como que eu vou fazer. Se eu vou virar pra um lado, se eu vou virar pro outro. Enfim. Eu, de verdade, queria manter essa organização. Achei que tá tão bonita. Mas, amém. Né? Passa tão rápido que daqui a pouco ele já tá um moço. E aí não vai ter nem criança pra sujar essa casa mais, né? Então, bora lá, vamos começar o dia. Deixa eu lavar meu café antes que esfrie, né? A pessoa deixa o café fazendo e não vai ver, né? E aí eu... Ó, já tá pronto aqui. E aí eu vou começar meu dia e vou trazer vocês comigo. Que Deus abençoe seu dia, que seja de paz, de gratidão. E o que vier pra você resolver, resolva. Porque se há problemas, há vida, né, gente? E bora lá. Ó, o guardião dele já chegou. Fala oi, filha. Mostra sua bonequinha que você ganhou. Ganhou do tio dela ontem. Tá toda com essa boneca, gente. Você dormiu com ela? Dormi. Imaginei. Ela tá ali com o Arthur. Deixa eu lá levar um cafezinho pro marido, gente. Porque mesmo ele trabalhando em casa, eu não fico futucando ele, sabe? Ele nem fica aqui, ele fica lá na minha mãe. Porque pra gente não ficar atrapalhando ele, ele tá concentrado, né? Eu só vejo ele na hora que ele vai tomar um cafezinho, na hora que ele vem almoçar e, enfim, vai fazer um xixizinho. Ele vem, dá um oi e volta a trabalhar. Deixa eu lá mostrar pra vocês. Fala oi. Oi. Traz um cafezinho pra ele. Obrigado. Aí ele tá aqui, ó, trabalhando. Aí a gente nem... Só vim aqui hoje de manhã trazer o presente dele do Dia dos Namorados, gente, ó. É do Ateliê da Má, ó. Ela fez pra gente, ó. Olha que lindo. Deixa eu mostrar pra vocês. Tá vendo? Aí você puxa assim. Aí tem as nossas fotos, tá vendo? Lindo, né? Aí subindo aqui, temos brigadeiros gourmet. Muito obrigada, viu, Má? Você gostou? Gostei. Ele tá trabalhando, gente. Deixa eu ir embora. Eu não posso atrapalhar. Depois a gente se encontra na hora do almoço. Com certeza, daqui a pouco a gente tá junto. Tá bom, vamos lá. E é isso, pessoal. Ele fica aqui na minha mãe. Pra eu não atrapalhar ele trabalhar, não. Minha mãe tá cozinhando feijão. Barulhão. Deixa eu cuidar na vida. Fala, boa tarde, pessoal. Já é de tarde. Fala, eu já papei. Agora eu tô aqui brincando, eu vou tomar um banho pra mamãe cuidar na vida, né? É. É. A mamãe vai cuidar na vida? É. Vai, né? Arrumar um cantinho agora pra você, né? Que você ainda tá aqui no meio da sala, né? Não é verdade? Olha, eu tô toda bagunçada, eu vou tomar um banho. É. É. Que eu tô fazendo um doidinho. É. E, ó, meus cabelos tudo bagunçado. É. É. Ele tá aqui brincando. É. Fala oi, pessoal. É. Pensa, fala mais que a mãe. Se vocês acham que eu falo bastante, pensa nesse falador. Aí junta eu, ele e a Karina, que é os falador da casa. E já viu, né, Karina? Karina faladeira. Gente, tá uma bagunça ali, ó. Que eu fiz compra. Ainda tá ali aquelas coisas. É. Quem é o falador? Quem é o falador da mãe? Vamos tomar banho? Então vamos tomar banho. É, vamos tomar banho? Vamos tomar banho, criança. É. Mamãe. Mamãe. Quem acompanha no Instagram viu lá do mês aniversário dele que ele fala mamã, mamã no vídeo. Ele só desembestou agora falar mamã. É a mamã. Fala mamã aqui para as meninas verem. Não? Não quer falar mamã? Então vamos tomar banho. Vamos? Ele é a Peppa dele. Essa Peppa era da Karina. Agora ela passou pra ele. Fala tchau. Dá tchau.
Tá, tchau. Fala tchau, pessoal. É verdade. Oi. Olha quem já tá tomando banho sentado. É sim, mamãe. Tive que colocar, gente, a banheira no suporte, porque vocês sabem, né? A perna nervosa de alguém, né? Aqui, coisa linda da mamãe. Agora vamos trocar? Vamos trocar de roupa? Vamos sair? Across the room, when our eyes met, I never knew that I could feel this way, and it's kinda strange. Don't even know your name. Fala, oi pessoal, eu já tomei banho, agora eu vou mimir, pra mamãe cuidar na vida, né? É, fala agora eu vou mimir, vou mimir, daqui a pouco o papai tá aqui, e aí a mamãe vai lá arrumar aquela sala pra mim, né? Não é mesmo? É, fala tchau. Eu vou mimir. Dá tchau pras meninas. Fala tchau. Fala tchau. Eu vou mimir, viu, pessoal? Eu vou mimir e já vem. Bom, pessoal, Arthurzinho dormiu. Cleiton levou ele lá pra minha mãe, porque como eu vou ligar aspirador, essas coisas, né? Aí vai atrapalhar o soninho dele. Então agora eu já vou dar um jeito nessa... Na verdade, eu não vou redecorar a sala, tá, gente? Porque bem recente agora eu fiz um vídeo, né, falando sobre isso. O quanto você pode modificar a decoração da sua sala usando pouco ou quase nada, né? Então, assim, eu já fiz um vídeo, vou deixar o link pra vocês. Então, eu vou manter a mesma decoração que está do outro vídeo. Mas eu vou mudar a disposição dos móveis pra caber as coisinhas do Arthur. E pra eles terem mais, assim, acesso, né? Pra as crianças poderem interagir com ele, ele com elas. Enfim. Eu não sei ainda como eu vou fazer, não sei se eu vou colocar o sofá pro lado de lá, se eu vou colocar o sofá pro lado de cá. Então, junto comigo, nós vamos chegar aí a um denominador comum, e aí no final nós vamos ver como que vai dar pra encaixar mais esse item, sem perder, né, a elegância da decoração, mas deixando ele o mais seguro possível. Então, bora lá ver o que que vai dar isso aqui. Bom, pessoal, vou começar a organização aqui. Primeiro eu vou tirar esse cercadinho do lugar. Porque aí fica mais fácil para eu poder saber mais ou menos como que eu vou fazer, né? Quer dizer, a criança não tem nenhum ano, mas tá cheia de brinquedos já, gente. Toda noite tem que fazer o recolhimento dos brinquedos pela casa. É muito engraçado. Ele já tem até caixa de brinquedo, ó. Tá vendo, ó? O segredo de conseguir manter tudo organizado é ter lugares para as coisas, né? Então toda noite, quando ele vai dormir, a gente sai recolhendo os brinquedinhos dele. Aí eu vou desmontar aqui, ó. E tem tipo uma alavanquinha aqui no meio, ó. Vocês não vão conseguir ver não, mas é tipo uma alavanquinha. Aí você puxa, ele meio que fecha. Ele não vai fechar todo, porque ele tá todo abertinho aqui, eu não quero desmontar. Eu vou levar lá pro quarto, aí no final eu trago ele de volta. Agora eu vou colocar todos os itens de decoração aqui em cima do sofá, porque fica mais fácil de eu afastar e tudo. Gente, eu adoro mudar os móveis de lugar, mas não tão rápido assim, né? Esses dias eu mudei a decoração,
Mas de verdade, eu não achei que o Arthur fosse tão rápido, sabe? Ficar desse jeitinho dele mais agitadinho, mais precisando de espaço pra ele, né? Então, mas amém. Se ele tá exigindo espaço, é porque ele tem saúde, não é mesmo? Então, bora lá. No one ever sees me. I'm losing every battle. Can somebody save me? I never know which way I'm supposed to go. All I do is stare at my window. I feel just like a ghost that you walk right through. I feel like a shadow. I just wanna know, am I insane? Choice I make gives me headache. I feel just like a ghost that you walk right through. I feel like a shadow. I just wanna know, am I insane? Bom, gente, já puxei a mesa pra cá, ó. Já mudei o sofá de lugar, coloquei o rack ali. E aqui, ó, no cantinho, sobrou um lugar bem tranquilinho pra colocar, tá vendo, ó? Cabe direitinho. Enquanto eu estou muito em dúvida, porque eu tô... Ai, tô até cansada. Passar pra lá, passar pra cá. Aí, o que eu fiz? Foi limpar as cadeiras, né, ó. Com... Tô usando esse sapole aqui da Dona Clara, mas pode ser qualquer um. Já mostrei no vídeo aqui da faxina da sala como que eu faço pra limpar as cadeiras. E pensa numa cadeira que suja, só Jesus, viu? Mas eu acho que eu vou fazer assim mesmo, gente. Eu vou deixar ali, né? Aí dá pra colocar minha cadeira aqui, porque a gente pode sentar na cadeira também pra interagir com ele. Aí ele vai ter essa parte toda livre pra usar o andadorzinho dele. Enfim, a mesa ficou mais pra cá. E é isso, o segredo da vida, sabe qual é, gente? Não ficar se lamentando, não ficar reclamando da vida. Ai, eu não posso, ai, eu não tenho. Eu queria ter mais espaço, claro que eu queria, mas esse é o que eu tenho hoje, glória a Deus por ele, né? Então não vou me lamentar. Eu fico triste de ter que mudar, vou ser bem sincera, do fundo do meu coração, eu fico um pouquinho, né? Porque eu gosto da minha casa arrumadinha, da minha casa decorada, eu acho que ficou meio que... É minha marca, né? Essa coisa decoradinha e tal. Mas é o que tem pra hoje, né? Então não vou reclamar. E a disposição que vocês verem aqui no final é a que vai dar mais certo pra gente no dia a dia. Porque pode ser que alguém aí do outro lado fale, poxa, mas você deveria. Mas aí, às vezes, aqui no dia a dia é mais fácil pra quem tá aqui lidando, sabe? Mais ou menos o espaço, que às vezes no vídeo vocês não têm noção de espaço, né? Acha que é muito pequeno, acha que é muito grande, então não dá aquela, né, noção real do espaço. Mas, se vocês quiserem também deixar dicas aqui embaixo, pode deixar, porque às vezes eu tô aqui tão, né, de cabeça quente tentando resolver o problema e não consigo ter uma visão mais ampla. Mas esse é o espaço que eu tenho, viu, gente? E eu quero que ele esteja junto com a gente, porque eu poderia muito bem colocar ele num cantinho, né? Abrir um cantinho, sei lá, e colocar...
Mas ele estando ali, e vai ficar metade pra cá, metade pra lá, ele consegue, se a Karina estiver assistindo um desenho ou uma música, ele consegue interagir. A gente estando aqui na sala, a gente consegue conversar com ele, sentar na cadeira, conversar com ele. Então, eu não quero que o cercadinho dele seja um modo de abandonar ele, sabe? Tipo, ah, eu vou deixar ele ali, porque enquanto ele fica ali, eu vou fazer minhas coisas. Não, eu quero que seja um espaço que ele interaja com todo mundo da casa e que, ao mesmo tempo, ele tenha segurança pra brincar sem se machucar, entendeu? Não é um modo de abandoná-lo, mas sim de deixá-lo mais seguro, tá? Então, eu vou voltar aqui as cadeiras pro lugar, né? Já limpei tudo aqui, vou dar só mais uma passadinha do mop no chão e resolver isso aqui. Uma coisa que tá também impactando um pouco na decoração aqui da sala é a minha mesa de trabalho, que, por sua vez, tá cheia de papel em cima. Mas eu preciso dela aqui ainda, gente. Agora mais do que nunca, né? Como que eu vou voltar lá pro meu cantinho pra trabalhar? E o Arthur aqui? Não dá, né? E aí agora com a questão da pandemia que tende a melhorar, né? Espero em Deus. Daqui a pouco as crianças voltam pra escola e seremos só eu e ele, ele e eu, né? Então não dá pra deixar ele aqui e trabalhar lá no fundo, não. Então é isso. Deixa eu continuar e aí vamos ver o que vai ficar no final. Bom, pessoal, finalizei a organização. Não mostrei decorando, finalizando, porque eu não mudei nada na decoração, né? Vocês podem perceber que eu usei a mesma decoração. A única coisa que eu mudei foi essa minha planta, que estava lá, e essa estava aqui. Então, como aqui, tá vendo, ó? Eu acho que até vou tirar esse circulador daqui, mas ele tá só levinho aqui, tá vendo, ó? Não tá incomodando ao ponto de estragar a planta, não. Mas eu acho que eu não vou deixar ele ali, não, senão vai estragar. Acho que eu vou pôr ali no cantinho, enfim. E aí, a única coisa que eu mudei, né, entre aspas, na decoração, foram as plantinhas, tá? Gente, não sei nome de planta. Eu sei que essa aqui, acho que é jiboia. A samambainha, né, não sei o que, de bailarina, falaram uma vez aí, que ela tem uns flufluzinhos dela ali no meio. Essa aqui é uma versão da espada de São Jorge. Eu falo o que as pessoas falam pra mim, tá, gente? Inclusive, eu preciso até cortar essa folhinha aqui, ó, que tá estragadinha. E essa aqui é uma espécie de jiboia também, que esses dias até uma moça comentou lá no meu Instagram que ela sabia o nome. Vocês são maravilhosas, né? As meninas perguntam e vocês mesmos respondem. E eu acho isso incrível. Eu agradeço de coração, porque às vezes eu não tenho tempo e acabo não vendo, eu não sei na hora, e aí eu vou pesquisar e daqui a pouco eu perdi o comentário. Então é isso. Então foi só isso que eu mudei. Aí coloquei o sofá pra cá. Esse sofá, gente, é muito grande. Eu não lembro de cor a metragem dele, mas eu vou deixar aí na tela. Eu não lembro a metragem dele. Aí eu deixei o sofá aqui, né? A poltrona aqui, que nem eu falei pra vocês, ó, ela ficou com um espaço bem legal pra gente poder virar pra cá, virar pra lá, enfim, chegar mais alguém ou a gente sentar ali. Aí ali ficou o cercadinho do Arthur. Não está encostado na parede, tá vendo, ó? Deixei bem afastadinho. E outra, ele tem rodinha. Então, a hora que a gente quiser, é só trazer aqui pro meio da sala, que ficou totalmente livre. Vocês lembram que eu tinha as mesinhas, né? Eu tirei pra que ele possa circular, tá vendo, ó? Ó como ficou legal, ó. Deixamos a sala bem livre mesmo, pra que ele possa circular tanto lá pros quartos, quanto até ali, né? O corredorzinho, ainda tá o aspirador ali, que ainda vou usar. Tá vendo, ó? Ficou totalmente livre. Eu tinha colocado a mesa de assim, ficou legal, coube direitinho. Só que eu acho que assim acaba deixando espaço mais livre pra ele ir e vir, né? Aqui essas decorações, eu acho que ele não vai mexer por enquanto, né? Ele não vai alcançar, mesmo se ele subir aqui, né? Tá longe, tá vendo, ó? Então ele teria que estar bem grande já. Então, se precisar, depois eu tiro. Ou então, ó, tá vendo, ó? Dá pra encostar. Aquela tomada ali, ela não funciona, tá, gente? Ela é inútil ali, tá vendo? Fiquem tranquilas. E aí, se precisar, depois eu tiro aquilo ali e tiro esses aqui. Mas assim, gente, o Kai e a Karina, graças a Deus, eu nunca tive problema de ter que tirar nada do lugar. Nada, de coração. O Kai era pior ainda, porque os meus móveis eram todos de vidro, sabe? Assim, daqueles ferros envelhecidos, tá? A minha casa era toda desse tipo de móvel. E eu nunca precisei nem tirar a mesinha de centro do lugar. A Karina também... A Karina era um pouquinho mais traquina, mas eu também não precisava, tipo, enfeitinho assim. Ela se aproximava, ela olhava pra mim, eu já não pode.
aí ela não mexia. O Arthur eu ainda não sei, gente. Eu não sei, ele ainda tá, né, desenvolvendo caráter, ele ainda tá desenvolvendo a personalidade dele. Então, a princípio, a gente quer abrir espaço pra ele se desenvolver. Então, se a gente precisar colocar um tapete, que eu vou comprar aqueles tapetes de atividade, pra colocar aqui no chão, pra poder a gente brincar com ele. Então, a gente tem já um espaço livre aqui. Quando o andador dele tá lá na minha mãe, eu preciso subir. Eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco o que meu pai deu pra ele de presente. E aí, eu vou... quero deixar livre pra ele usar aqui. Filho! Filho! Você pode pegar o andador lá na vovó, por favor? Uhum. Aí eu já mostro pra vocês que como a gente, ele ganhou ontem, aí ele tava... a gente montou lá pra ele poder usar. Fala oi. Oi. Tudo bem? Então tá bom. Ele ganhou um tablet que faz desenho, sabe? Ele tá todo intertido, ele ganhou de aniversário do tio dele. Então ele tá lá no quarto dele que ele nem sai. Então ficou assim, a mesinha de trabalho ficou ali, por enquanto, né? Também futuramente vai sair. A nossa mesa de jantar, essa cadeira ficou um pouquinho mais pra trás porque está com a cadeirinha dele. Às vezes eu uso aqui, às vezes eu coloco ela no chão, então depende, gente. Mas como eu uso mais aqui, aí acabou ficando ali. Ali ficou o cantinho do café normal, né? Tá vendo, ó? E aí ficou espaço ali pra gente passar pra lá. E tá tudo tranquilo, gente. Deixa só o Caio trazer o andador dele pra mostrar pra vocês. Bom, pessoal, esse é o andador do Arthur. Eu não sei o modelo de cor, mas eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. E vou deixar o link também. O meu pai comprou no site das Americanas. Então, se eu não lembrar, vocês me lembrem pra eu colocar o link aqui pra vocês. Lembrando que vão ter mães aqui que não são a favor de andador, tem mães que são. Aqui não é uma discussão sobre isso, tá, gente? Se você não é a favor de andador, apenas não coloque o seu filho, né? Caio usou, Karina usou, Arthur provavelmente irá usar bastante, porque ele adorou, né? Eu tô usando um tênisinho adaptado nele, tudo bonitinho, pra ele poder se desenvolver, né, gente? Ele amou de paixão, ele toca musiquinha, eu não vou pôr aqui que a musiquinha é bem... aquela tem, entendeu? E eu achei que foi uma coisa muito legal, assim, pra ele, né? E também, andador, gente, não é uma coisa pra você colocar o seu filho, assim como o cercadinho, não é uma coisa pra você colocar o seu filho e esquecer ele lá, tá? Isso aqui não é distração pra você ter desculpa de você deixar o seu filho o dia inteiro nesse tipo de coisa. Então, a criança, ela tem que ter períodos, né? Então, a gente coloca, né? Desde ontem, a gente tá colocando ele um pouquinho. A gente colocou ele, acho que umas 3 vezes já. Coloca ele um pouquinho, ele fica lá uns 10, 20 minutinhos. Daqui a pouco, ele mesmo já se cansa. Aí, a gente tira, pega um pouco no colo, põe um pouco no cercadinho, põe pra dormir, põe no carrinho, põe no bebê conforto, põe na cadeirinha. E assim vai indo, né? Então, às vezes, não é o produto... às vezes é o mau uso do produto que acaba prejudicando a criança, né? Isso aqui não é pra você esquecer seu filho, é só pra você distrair ele um pouquinho pra ele brincar. Tá. Cadê o neném da mamãe que tá motorizado? Cadê? Cadê o neném da mãe que tá motorizado? Eita, vai atropelar o Nino? Vai! E? Você gostou do seu espaço livre? É, agora tem espaço, pessoal. Não é, filho? É, eu tenho espaço. É. É verdade. Dá tchau pro pessoal. Tá dando ré? Dá tchau. Fala tchau, pessoal. Tchau. Até a próxima. Dá tchau. Dá tchau. É, bebê. Bom, gente, é isso. Às vezes eu falo algumas coisas no vídeo, assim, diretamente, porque eu sei que, assim, tem mães e tem gente que, enfim, tem vários tipos de perfis que não concorda, às vezes não concorda com a decoração, acha que é muito, acha que é pouco, acha que não deveria, acha que deveria. E aí fica chato, porque, assim, cada casa, cada filho, cada mãe, cada pessoa, cada ser humano tem a sua regra, tem o seu jeitinho de viver, e não cabe ao outro, né, achar, ou, enfim, você pode sim dar uma opinião, ou dar uma sugestão, ou uma dica, não tem problema, elas sempre são bem-vindas aqui, e eu leio tudo, gente. Todos os comentários, 100%, às vezes eu não consigo dar coração pra todos, mas eu leio todos os comentários. E é isso, gente, eu mostrei esse vídeo também, que fique de inspiração pra você,
que está na mesma fase, ou mudou para uma casa menor e tem que se adaptar, ou chegou mais um bebê, né, que nem é o nosso caso, que chegou aí numa casa que, né, a gente já estava morando, já existia toda essa decoração e ele só veio para agregar. Ele não é um peso, ele não é um peso morto aqui, né, na verdade ele é vida para essa casa, né, ele veio agregar. E a gente só tá adaptando tudo pra ele. Eu falei pra vocês que na hora certa eu ia adaptar a decoração pra ele, que não ia atrapalhar em nada, então, viu? Tudo tem a hora certa, tudo tem o momento certo. Eu espero muito que vocês tenham gostado, que o vídeo tenha servido de inspiração pra você. De repente você não tem um bebê, mas a sua vida tá precisando aí dar uma readaptada em alguma coisa. Amiga, sabe aquela coisa assim, aceita que dói menos? Tem coisas na vida que aceita que dói menos, tá bom? Se gostou do conteúdo do canal, se gostou do que você tá vendo aqui, fica aqui com a gente. Quem tá chegando agora, seja muito bem-vindo, muito mesmo, tá bom? Acompanha aí no Instagram, porque lá que toda hora eu tô aparecendo e mostrando as novidades, tá bom? Deixa o like do amor, que eu vou ficar muito feliz. Fiquem com Deus. Menino, querendo aparecer no vídeo. E até a próxima. Tchau, tchau.